Love me like you do, la la, love me like you do, touch me like you do. Tá rolando aqui a homofobia. Touch me like you do. Você quer namorar comigo? What are you waiting for? Fading in, fading out. A pessoa que mais importa no mundo pra mim é você. Every inch of your skin is a holy grail I've got to find. Only you can set my heart on fire. Eu sou apaixonado por você.